Kristen Stewart, protagonista de E Twilight, Naomi Scott, La Power Ranger Rosa, Lupita Nyong'o, ganadora ao Oscar a Melhor Atriz de Reparto em 2014, foram as atrizes elegidas para dar vida às detetives e ao remake de Los Angeles de Charlie. Em La Foto, Kristen Stewart, em La Foto, Naomi Scott, em La Foto, Lupita Nyong'o. La atriz Elizabeth Banks se encargará de la direção, realização y de encarnar ao personagem de Bosley. É o enlace de Los Angeles com Charlie, tradicionalmente interpretado por um homem. La película tuvo una adaptación previa em o ano 2003, com la participação de Lucy Liu, Drew Barrymore y Cameron Diaz em Los Angeles de Charlie, ao limite. Em La Foto, Drew Barrymore, Cameron Diaz y Lucy Liu. Los Angeles de Charlie, narram las aventuras de três ex-agentes de la policía que se unem a uma agência de detectives que é propriedade de Charlie Stelsend. Charlie Y foi emitida em formato de série entre los anos 1976 e 1981 com o protagonismo de Jacqueline Smith, Farrah Fawcett e Kate Jackson. Prequalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer do dinheiro em menos de 10. www.premo.mx